Oferecer segurança, proteção e carinho sempre fez parte da nossa missão como escola. E agora, mais do que nunca, queremos garantir que a Floresta Encantada está preparada para receber todos os seus alunos e colaboradores. Nós, da família Floresta Encantada, estamos abrindo as nossas portas para apresentarmos os protocolos desenvolvidos. Mesmo com distanciamento social e isolamento, temos muitas novidades, novas experiências para compartilharmos, porque em breve estaremos juntos novamente. Foram necessárias modificações, mas o cuidado e proteção que tínhamos serão redobrados com maior intensidade. A Floresta Encantada está preparada e protegida. Receberemos as orientações oficiais em breve, mas neste vídeo mostraremos que não ficamos paradas. Todas as modificações já feitas foram preparadas com base em treinamentos e estudos específicos para ajudarmos nossos colaboradores, pais e alunos neste período de retorno. Nossa chegada à escola acontecerá de maneira diferente. Do início do quarteirão até a faixa de pedestre, será de uso exclusivo do sistema Drive. Os alunos da educação infantil utilizarão de preferência esse sistema, evitando assim aglomeração. Caso venham a pé para a escola, solicitamos que, ao chegarem, respeitem os adesivos de sinalização. Em nosso portão, há um tapete sanitizante. Antes do aluno entrar na escola, deverá higienizar o calçado da maneira correta. Neste momento, a criança passará por uma breve triagem com medição de temperatura e avaliação de sintomas visíveis. A mochila e os pertences dos alunos serão higienizados por um produto desinfectante. Sugerimos o uso de mochila de costas para que não arrastem as rodinhas em ambientes externos. Vale ressaltar que todos os adultos passarão pelo mesmo processo se necessário for o acesso à escola. Álcool 70 nas mãos, higienizar os pés, aferir a temperatura e reforço sanitizante nos calçados. Para a entrada do berçário, os responsáveis devem encaminhar os bebês até a porta de vidro. No portão, há um tapete sanitizante para higienizar os pés. Os pertences dos alunos devem ser deixados sobre o móvel. Realizaremos a aferição da temperatura do bebê e higienização das nossas mãos antes de recebê-lo. Nossos colaboradores higienizarão todos os pertences com produto sanitizante. Placas de sinalização estão espalhadas pela escola, relembrando de forma lúdica os cuidados necessários. Ao chegarem à sala de aula, os alunos deverão entregar a mochila para a professora, que encaminhará ao local correto. Os sapatos permanecerão do lado de fora. Os alunos deverão estar trajando um Crocs ou meia antiderrapante dentro da sala. E antes de entrar, higienizar as mãos novamente com álcool 70. Utilizaremos a criatividade para recepcioná-los. As salas de aula estão adaptadas para as novas exigências. Lembramos que as nossas aulas ocorrerão de forma híbrida. É recomendado que cada aluno traga sua garrafa de água com tampa identificada, sendo armazenada em nosso carrinho. Em diversos espaços da escola, haverá totens para a higienização das mãos. Durante as nossas aulas, realizaremos de forma lúdica a explicação da higienização correta e da importância dos bons hábitos de higiene.
Solicitamos que os lanches e frutas da educação infantil sejam encaminhados em potes plásticos devidamente identificados. No horário de todas as refeições, os alunos deverão respeitar os adesivos de sinalização, delimitando assim o espaçamento entre eles. O almoço e o jantar serão entregues lacrados em materiais descartáveis. Os banhos da educação infantil serão fornecidos apenas se necessário. Os pertences de higiene continuarão armazenados como anteriormente, assim como o banho do berçário, seguindo todos os cuidados de higiene. O horário do soninho permanece o mesmo. Após o almoço, os alunos que sentirem necessidade serão encaminhados para o espaço. As camas estarão montadas com o kit encaminhado pelo aluno. O espaçamento entre as camas também será respeitado, mantendo a posição dos pés e cabeças alternadas. O kit soninho deverá ser enviado toda segunda-feira e devolveremos às sextas-feiras. O kit deve conter uma coberta pequena, um lençol no tamanho de berço e um travesseiro com fronha, tudo devidamente identificado. O mesmo deve ser entregue dentro de um saco plástico com zíper identificado para higienizarmos da forma adequada. A partir do grupo 3, o uso de máscaras é solicitado. Dentro da lancheira deve haver um porta-máscaras contendo máscaras limpas para as crianças trocarem quando necessário. No horário da saída, trabalharemos com o mesmo sistema da entrada, o Drive. Temos a novidade do nosso novo aplicativo, o Filho Sem Fila. Enviaremos todas as informações necessárias em breve, garantindo assim que todo o processo para a criança ocorra com calma. Redobraremos os cuidados e a atenção com a limpeza. Nossos espaços serão higienizados várias vezes ao dia. Desinfectaremos com maior frequência interruptores, maçanetas, corrimões e superfícies. No final do dia, além da limpeza padrão, todas as áreas da escola serão desinfectadas com nebulizador a frio com a aplicação do produto desinfectante. Contratamos a empresa especializada em limpeza e higienização, Focus Gestão e Facility. Em breve, encaminharemos os protocolos finais via aplicativo. Identificando algum sintoma suspeito, o aluno será encaminhado à sala de observação, permanecendo com um colaborador até que seus responsáveis cheguem. Nossos colaboradores que utilizarem o transporte público deverão trazer o uniforme para utilizar exclusivamente dentro da escola. Os mesmos utilizarão máscaras e face shield em tempo integral. A equipe do berçário também utilizará avental descartável em todo o período. Nós, da Floresta Encantada, estamos pensando no bem-estar e segurança de todas as nossas famílias. Para isso, nos repensamos e reinventamos, para assim nos readaptar. Nossa preocupação com o meio ambiente permanece como prioridade. Desta forma, pensando no aumento do consumo de recicláveis, realizaremos com maior empenho o descarte correto de todos os materiais. Contamos com a colaboração de todos para que a Floresta Encantada volte a florir e ganhar nova vida. Quando tivermos todos os protocolos oficiais, encaminharemos pelo aplicativo para todas as famílias que confiam e acreditam na Floresta Encantada. Estamos sempre juntos, porque somos parte de uma grande família. Uma família que protege, cuida, ama e educa. Esperamos vocês em breve!